Oi, viajantes, tudo certo? Onde almoçar em Porto de Galinhas? Vou mostrar algum restaurante para vocês, beleza? Alguns custo-benefício aqui na vilinha para vocês. Você está procurando onde almoçar, né? Muita gente procura chegar em Porto, né? Quer almoçar, né? Quer, tipo, ver com pouco dinheiro, né? Aquele dinheirinho não quer gastar muito. Vamos lá, vou começar por aqui, gente, ó. Depois eu mostro o Via Portuária, que é um preço muito legal também lá. Via Portuária também tem o da Rua da Sombrinha, que é o sabor de Porto, beleza? Esse aqui, ó, gente, ó. Vou mostrar o cardápio aqui. É esse aqui, galera, ó. Acho que é o Migusta, tá? Tá aqui, ó. Promoção filé de frango R$25,99, estrogonofe R$19,99, bisteca suína R$19,99, bife cebolado, galera, olha só, R$34,99, peixe frito para duas pessoas, com arroz e pirão R$79,90, tá? Baião de dois para duas pessoas R$89,90, e tem carne de sol, viu? Carne de sol para duas pessoas R$89,90, tá bacana, hein? Olha só, aqui ó, frango parmegiana, gente. Serve duas pessoas, R$79,99, arroz e mais batata, viu? É isso aqui, galera, ó, o Migusta, Migusta Restaurante. Vou comprar outro restaurante aqui pra vocês mostrar, que é o... Esse outro aqui, gente, que é o nome dele, deixa eu ver o nome dele aqui pra vocês. Maré Tudo, ok? Esse é o Maré Tudo aqui, ó. Vou até mostrar o cardápio pra vocês, o Maré Tudo. Tá aqui, gente, ó. Mistão para quatro pessoas, tá R$ 128,99. Olha que bacana, gente. Quatro pessoas, meu irmão? Tem de quatro pessoas e tem para duas pessoas também. Duas pessoas, né? É. Esse aqui, ó. Olha aqui, quatro pessoas de baixo. Ah, para quatro pessoas de baixo, de cima. De cima para duas pessoas. Olha que bacana, galera. Caso chegue um casal com criança, é para comer tranquilo. Não? Sério? Até três pessoas, é, né? O casal é mais que três pessoas. Show de bola. Tem mais aí? Mostra também ali da plaquinha. Ah, beleza. Olha só, bacana, hein, galera. Aqui no restaurante Maré Tudo, bem aqui no centrão de Porto de Galinhas. Tem mais aqui, ó. Ó, tem caranguejado também, viu? Pra quem quer caranguejado aí, ó, aqui tem caranguejado ao coco. Ó, que legal, hein? Duas pessoas, R$64,99. Olha só, tem aqui, ó, camarão, gente. Camarão internacional. Eita, isso aqui tá importante, viu? Duas pessoas, tá R$89,99 aqui no restaurante Maré Tudo, aqui no centro de Porto de Galinhas. Tem mais aqui, ó. Promoção aqui, promoções, frango no forno. Olha, o preço tá bacana, hein? R$19,99 aqui. O preço tá muito bom, hein, galera? Tá tendo que gastar muito, né? Frango parmegiano, tá R$22,99. Esteca suína, tá R$18,99. Arrumadinho de carne de sol, tá R$24,99. Top demais, viu? Restaurante Maré Tudo. Vamos aqui na Rua Bejupirá, né? Indicação da minha amiga lá do Rio de Janeiro, a Luciana. Ela falou que gostou muito do restaurante que ela até lá almoçou. Ela falou, a comida lá é boa. Então vamos lá mostrar pra vocês. Valeu, irmãozão. Vamos lá, gente, vou mostrar aqui. Aqui na Rua Bejupirá, galera. Aqui, ó, essa é a Rua Bejupirá, lá do restaurante Mamulengo. O Mamulengo, gente, é pizzaria e restaurante, beleza? Vamos lá mostrar pra vocês a localização, onde que fica. Se tiver cardápio, já passo pra vocês também. Olha que legal. Fica ali na frente. Depois eu vou mostrar o Via Portuário também, e depois Sabor de Porto, que são restaurantes custo-benefício, um precinho bacana que cabe no seu bolso, pra quem não quer gastar muito, né? E comidinha sempre gostosa, galera. Então, compensa, né? Claro, tem para todos os bolsos, para todos os gostos, né? Tem restaurante mais caro, mas esse vídeo é mais para quem não quer gastar muito, né? Então, é ideal para vocês. Aqui, ó, aqui na frente fica o Mamulengo. Olha o nome do restaurante, Mamulengo. É restaurante e pizzaria, ok? Está fechado ainda, estão organizando aqui ainda. Aqui, galera, ó, esse é o Mamulengo, viu? O Bejupirá, ali tá ferindo artesanato, e o Mamulengo fica aqui, ó. Muito legal, viu? Aqui tá os... porque não tem valor, gente. O cardápio é isso aqui, né, amigo? Sim. Beleza, tem outro não, né? Sim. Bacana. Olha só, gente, aqui é o Mamulengo, viu? É restaurante e pizzaria. Aqui dá pra ver melhor. Dá pra ver melhor? Os valores do prato individual. Ah, que legal. Ah, bacana, tem aqui, ó.
Olha só, gente, pratos individuais aqui, ó. Filé de frango, vem arroz, feijão, farofa, macarrão e salada, tá R$24,90, né? Franga milanesa, R$25,90. Isso aqui são, né? Arroz, feijão, farofa, macarrão e salada. Tem um frango parmegiana, gente, tá R$28,90. Arroz ou espaguete e purê. Tem um bife acebolado, R$29,90. Arroz, feijão, farofa, salada e macarrão, bife parmegiana, R$29,90. Também tem carne de sol, ó, que bacana, carne de sol, R$28,90. Tem peixe em posta, frito, R$27,90. E tem um peixe ao molho de coco, tá R$28,90. Bacana, viu? Restaurante Mamulengo. E saindo do Mamulengo, vou lá mostrar pra vocês lá dentro da galeria. Na praça de alimentação tem outro, que é o Via Portuário, eu sempre falo dele pra vocês. Muito bom, tem inscrito do canal que já almoçou lá, né? Então vou lá mostrar pra vocês onde que fica. Pra quem não conhece, pra quem caiu de paraquedas no canal, esse vídeo é ideal pra você que não quer gastar muito, né? Então, é o Mamulengo já mostrei, eita, Nildo. É o Via Portuária, galera, Via Portuária. As cozinhas do Via Portuária. Eu vou aqui mostrar o cardápio para vocês. Olha só. O cardápio tá aqui na frente, ó. Aqui tá o cardápio para vocês, gente. Ó, olha só. Espaguete à bolonhesa tá R$23,50. Filé de frango R$25,90. Estrogonofe de frango R$26. Tem bife cebolado tá R$29,50. Carne de sol R$30. Estrogonofe de carne R$30, camarão alho e óleo tá R$28,90, posta de peixe tá R$30, bacana, olha aqui, gente. Muito bom, viu? Via Portuária. E aqui dentro, gente, ó, fica aqui dentro da praça de alimentação, muito fácil, tá? Comidinha simples, gostosa. E vou mostrar pra vocês também onde que vocês entram, tá? A entrada aqui que dá acesso aqui ao Via Portuária. Aqui tá Love Rolls do Vinícius, Love Rolls, aquele sorvete na chapa, né? Chegar em posto, tomar aquele sorvete na chapa, depois do almoço, né? Almoço e vem aqui tomar aquele sorvete na chapa, fica ali o restaurante, ó, ok? E aqui é a galeria, onde tem a sombrinha. Olha só. Vou mostrar onde que vocês entram, tá? Para dar acesso ao restaurante. Sempre tem fica esse pessoal aqui na frente, né? Um cardápio, chamando a galera. Ó, fica aqui, ó. A moça aqui na frente, um cardápio, chamando a galerinha. Aqui no Via Portuária. Certo? Aqui, ó. Dentro da galeria do calçadão, viu? É só entrar e bom almoço pra vocês. Vou lá na Rua da Sombrinha, fica aí. Mas antes disso, eu vou mostrar outro restaurante. Antes de mostrar o sabor de Porto, vou mostrar isso aqui, ó. Que é o Taco Mexicano. Aqui você almoça e ainda ganha um copo de suco grátis. Eu não sei se já tirou essa promoção, mas acho que não tirou ainda não. Aqui na esquina aqui, ó. Ele fica embaixo do Café da Vila. Na verdade, embaixo não. O Café da Vila fica embaixo, né? Claro. Tô ficando louco. Café da Vila e o Taco Mexicano fica ali do lado, tá? É isso aqui, ó. Prato executivo a partir de R$22,90. Olha aí. Olha que legal, galera. Ó, e direito, grátis com um copo de suco. Vou até mostrar o que vai dar pra vocês. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, galera, ó. Almoço, frango acebolado R$23,90. Franga milanesa R$23,90. Bife acebolado R$26,90. Bife à milanesa R$26,90. É, falei, né? Filé de peixe R$24,90. Acompanha arroz, feijão, purê e salada, né? E um copo de suco grátis. Maravilha, né? Fica onde, Nildo? Aqui, ó. Então fica aqui do lado. Taco Mexicano, viu? Só vim almoçar. Muito legal. Ó, R$22,90. Bacana, viu? Seja muito bem-vindo ao restaurante Taco Mexicano aqui na Rua dos Navegantes. Show de bola. E aqui dentro da galeria Bantu é o que eu vou mostrar pra vocês, o sabor de Porto. Outro restaurante aqui. Um valor legal também, tá? Vamos lá mostrar pra vocês, fica aqui na galeria do Bantu, em frente à Rua da Sombrinha, muito fácil.
Eu vim pela Rua dos Navegantes, né? Mas que vem pela Rua da Sombrinha já é bem em frente, tá? Aqui, ó. Refeição caseira a partir de R$25,90, galera. R$25,90, gente. Muito legal. Fica aqui, ó. Restaurante bem legal. É, vou aqui mostrar o cardápio pra vocês aqui, ó. Fica em frente. O bom é que ele desce aqui em frente, ó. Olha só. Aqui, ó. Frango cebolado R$25,90. Bisteca suína R$29,90. Franga milanesa R$31,90. A milanesa tá R$33,90. Carne cebolada R$34,90. Filé de camarão na manteiga, galera, R$34,90. Carne de sol, a cebolada tá R$34,90. Camarão à milanesa R$35,90. Carne cebolada a cavala R$35,90. Filé de pescado amarela R$35,90, galera, tá certo? Muito bom. Aqui no restaurante, ó, olha aí o nome dele: Sabores de Porto, beleza? Aqui estão os petiscos, né? Pizza, tem pizza também. É, carnes e aves também que tem, ó. Fruto do mar, né? Camarão, lagosta, muito bacana, viu? Olha só. Tem salada, tem prato skid também, ó. Prato skid, tapioca. Show de bola, viu? É isso, bom almoço aqui no Sabor de Porto. Beleza, galera? Espero ter gostado do Vidione. Fiz com todo carinho. Você que não quer gastar muito, né? No almoço, tá aí, né? Esse vídeo foi ideal pra você. Você que tá vindo pra Porto, seja muito bem-vindo. E bom almoço pra vocês. Valeu, gente! Fui!